Como está? Hemorroida inflamada. Algo tão comum, pouco falado, pode lhe acontecer no final de semana, numas férias, que você não vai ter acesso ao especialista. Eu quero lhe dizer o que fazer num caso de urgência. Eu sou o Dr. Fernando Lemos, coloproctologista, sou cirurgião das doenças do intestino, do reto e do ânus. E antes de começar o vídeo, eu quero te fazer um pedido. Se inscreva no canal. Tem pessoas que gostam do nosso canal, assistem vídeos, até compartilham, mas não são inscritos, é gratuito. Clica no desinscrever-se, você vai receber, se ativar o sininho, avisos que nós estamos com publicações inéditas como esta. E eu quero te convidar também, algo que está fazendo a diferença na vida de muitas pessoas, conheça nossa página lá no Instagram, é dr.fernando_, que é aquele tracinho baixo, Lemos, dr.fernando_Lemos. Trazemos publicações diferentes do que nós trazemos aqui no YouTube, e é interessantíssimo as coisas que nós levamos lá sobre o nosso dia a dia, cirurgias, medicamentos, pacientes. Espero lá. E obviamente, compartilhe esse vídeo, compartilha para amigos próximos, para familiares que você tem intimidade, porque pode ser que ele esteja precisando muito. Clica no dizem compartilhar e compartilha num grupo de WhatsApp. Pessoal, vamos lá. Primeira dica de tudo aqui, ó. Vamos lá. Se você tiver condições, notou que algo está inchado e doendo na parte de fora do ânus, vá direto numa emergência. E se você está numa cidade maior, possivelmente vai ter algum especialista de sobreaviso. Essas orientações que eu estou passando aqui é para um caso de urgência que você esteja viajando, esteja no final de semana, ou você esteja numa cidade que não tem acesso em um hospital e nem com um especialista. Eu vou dar umas dicas, é claro que são dicas de ouro aqui. Só que muitas vezes você vai achar que é uma coisa e é outra, tá? Quando eu falo hemorroida inflamada, eu estou me referindo a quê? A trombose hemorroidária ou hematomanal, que é um inchaço na parte de fora do ânus, fica como se fosse uma bolinha ou uma bola bem grande, um edema anal roxo, avermelhado, muito dolorido, ou às vezes eu também vou englobar aqui a hemorroida inflamada, quando às vezes alguma hemorroida interna que acaba prolabando, inchando e ficando trancado sem conseguir reduzir para o canal anal. Porque a trombose hemorroidária, o hematoma anal, ele é um edema externo. E a hemorroida interna, quando prolaba, ela vem de dentro para a parte de fora, ok? Mas não pode confundir com uma coisa que é grave, com uma coisa que tem que ser drenado no mesmo instante. Por isso que, se você tem capacidade, vá numa emergência, pelo menos para um médico, nem que não seja especialista, para dar uma olhadinha, com abscesso anal. Abscesso anal, para você entender de uma linguagem bem simples, é como se fosse um furúnculo do lado da região anal. Nunca dá bem no orifício, é geralmente do lado, tá? E as pessoas às vezes acham que é hemorroide. Na verdade, nada mais é do que o entupimento de uma glândula dentro do canal anal que entope uma cripta e inflama na parte de lá, e está cheio de pus. E se aquilo não for drenado, pode acabar levando a uma incomodação que chama-se gangrena de Fournier, que é uma infecção grande no períneo, pode pegar bolsa escrotal em homem, pode pegar lábios vaginais em mulher, pode pegar toda a nádega e causar um estrago muito grande. E o abscesso anal dá uma dor ao redor do ânus muito intensa, lancinante, dá picos de febre e muitas pessoas confundem com a hemorroide inflamada. Hemorroide inflamada, como eu já disse, é um edema na parte externa do ânus, às vezes fica bem inchado. Às vezes, quando incha toda a parte externa, nós chamamos de trombose hemorroidária universal. Quando fica, alguns pacientes usam um termo bem chulo, que diz: doutor, parece uma couve-flor, tá tudo para fora. Alguns dizem que tá minha via para fora, e não é, tá toda a parte externa da região anal inflamada. Ou às vezes fica apenas uma bolinha inflamada, dolorida, né? A pessoa tem dor ao sentar, dor
ao tocar, a pessoa tem uma sensação de que tem alguma coisa incômoda ali. E antes de eu dar umas dicas de tratamento, você pode se perguntar o que, que pode precipitar uma inflamação de uma hemorroida. Se você talvez cuidar dessas coisas que eu vou dizer, você vai evitar que essas hemorroidas fiquem inflamando. Vou citar apenas alguns exemplos. Vamos lá. Quem tem intestino muito preso, constipação intestinal, tem que tratar com um especialista, porque fezes duras pode passar, bater, machucar e causar uma inflamação de uma hemorroida. Ou o oposto, pessoas que têm muitas diarreias, diarreia muito seguido, diarreia ela é ácida, força também a região anal como se fosse fezes duras. Eu sempre gosto de dizer que os extremos, fezes duras, ressecadas, constipação e diarreia, não é nada bom. Pessoas que ficam muito tempo sentadas no vaso sanitário. Eu tenho um vídeo que eu falo, não fique com o celular em vaso sanitário. Outras pessoas que esfregam com muita força para se limpar o ânus com papel higiênico. Anos eu já falei tantas vezes, quantos vídeos que eu já falei sobre higiene anal, que não se esfregue. Se limpa batendo com papel higiênico ou com lenço umedecido. Se for lenço umedecido, tem que secar depois. O ideal seria lavar com água, um sabãozinho neutro e depois secar com uma toalhinha. Esse é o perfeito. Pessoas que abusam demais de comidas muito condimentadas, muita pimenta, pimentão, linguiça, temperos completos tipo sazon, tipo arisco, pessoas que abusam de bebida de álcool, tudo pode causar edemaciano. Pessoas que levantam muito peso em academia, pessoas que fazem muito agachamento com peso, tudo pode precipitar essa hemorroida inflamada. Ou pessoas que têm uma predisposição, que andam muito de bike, ou que andam muito de cavalo, ou que andam muito de moto, por tempo muito prolongado, sem dar uma pausa. Ou pessoas que ficam muito tempo numa viagem, sentado, sem levantar. São tudo coisas que podem inflamar as hemorroidas. Mas vamos lá, pessoal. Ah, outra coisa que eu não posso esquecer. Faz agora para não esquecer. Não esquece que o canal não é meu, é nosso. Os vídeos estão aqui por tua causa. Dê um like. Clica onde diz curtir. Vamos tentar bater um recorde de likes. Esse curtir, que para você não custa absolutamente nada, fortalece o nosso canal. É importantíssimo. Se você puder dar um like agora para não esquecer, eu te agradeço. Pessoal, vamos lá. Tratamento. Vamos lá. Primeiro de tudo, banho de assento no mínimo 3 vezes ao dia e depois passar uma pomadinha para desinflamar. Eu tenho vídeos que eu só falo sobre banho de assento. Se você escrever banho de assento Dr. Fernando Lemos, vai estar muito bem explicado ali. Eu vou resumir. Você tem que sentar dentro de uma bacia com água quente, não água fervendo. Mas água morna não adianta. Tem que ser mais para quente. E imersão, mergulhar o ânus, sentar no fundo da bacia. 15 minutos de manhã, 15 minutos da tarde e 15 à noite. Se quiser caprichar, faz 4 a 5 vezes ao dia. Ok? Tem que ir aquecendo a água a cada 3 minutinhos, para manter os 15 minutos com água bem quentinha. Não me coloca nada no banho de assento. Nada de permanganato, nada de chá, nada de malva, nada de vinagre. É apenas a água quente que vai relaxar a musculatura do esfíncter, vai facilitar a circulação, vai tirar a tua dor e vai ajudar a diminuir o edema, que é o inchaço local. Fez o banho de assento? Pega uma toalhinha, seca. Com uma toalha assim, não assim. Pegue uma pomadinha com efeito anestésico, anti-inflamatório. Tem tantas pomadinhas que são usadas para as crises hemorroidárias. Eu vou citar o nome de algumas aqui, não tenho vínculo com laboratório nenhum. Hemocorte, Hemofis, Ultraproct, Proctil, Proctan, Proctozan. São várias pomadinhas que eu poderia citar para vocês. Proctoglivenol. Você vai pegar as pomadas na ponta do dedo e mesmo que doa um pouquinho, você vai massagear por uns 30 segundos na parte externa. Aquele aplicador que vem junto, você joga fora. Aquilo mais machuca do que ajuda. Tá? Algumas hemorroidas inflamadas podem sangrar e às vezes as pessoas colocam aquele aplicador e acaba machucando e rompendo até essa hemorroida que está inflamada. Por quanto tempo o banho de assento, essa pomadinha? 7 dias. Ok? Outra coisa que eu utilizo de rotina. Flebotônico. Ou alguns flavonoides, que são remédios que melhoram a circulação de vasos, principalmente de veias. Eu uso sempre. Exemplo, que tenha geralmente a diosmina e a hesperidina.
Vou citar também nomes, não tenho vínculo nenhum com o laboratório aqui. Vamos lá, Perivasque, Daflon, Diosmin, Divas. Eu utilizo assim, pessoal, para vocês entenderem. Eu uso 3 gramas, dividido em 3 tomadas, nos primeiros 3 dias. Depois eu diminuo para 2 gramas por mais 3 dias. Depois eu deixo 1 grama por mais 3 a 5 dias, ok? Eu sempre uso de rotina anti-inflamatório. Vocês já viram alguns patologistas falando, querendo fazer uma onda, não usa anti-inflamatório, porque na realidade quase todo mundo usa. Eu só não uso anti-inflamatório quem tem problema renal, quem tem problema gástrico e quem tem alguma contraindicação, tipo fez uma cirurgia bariátrica que não pode tomar anti-inflamatório, está fazendo uma hemodiálise, não pode tomar anti-inflamatório, senão eu dou um anti-inflamatório por entre 5 a 7 dias. Qual é o anti-inflamatório? Aí são tantos variados, tá entendendo? Gosto bastante do cetoprofeno, que é o Profenid, gosto do etodolaco, que é o Flancox, são medicamentos que eu gosto bastante, gosto do diclofenaco, tipo o Flodin, que é uma tomada dose única, estou citando apenas alguns aqui, tá? Tem algumas nimesulidas que eu gosto, tipo um Maxulid, tá? Tipo um Nivux, que tem o nimesulida com um pantoprazol associado, são apenas alguns exemplos, ok? Eu uso de 5 a 7 dias, tá? E para analgesia, tá com dor, fazendo tudo isso, dor, eu gosto de usar dipirona 1 grama, até de 6 em 6 horas, se tiver com dor. Não melhorou entre 5 a 7 dias, tem que ir num coloproctologista para ver se não tem que fazer uma drenagem. A dor piorou, começou a fazer esses cuidados em 24 horas, 48 horas, a dor piorou, o edema piorou. Para de fazer, vai numa emergência para qualquer médico te examinar. Porque na dúvida, se você acha que pode estar com abscesso anal, vai numa emergência hoje, agora, se você está assistindo esse vídeo, para não tratar uma coisa e ser outra. E obviamente, depois que você sair da crise, não acha que você está curado, porque você pode ter outras crises dessa. Vai num coloproctologista, separa um dinheirinho, paga uma consulta quem não tem convênio, vale a pena, para ver se não tem alguma coisa que tem que fazer um tratamento definitivo, ou cirúrgico, ou até às vezes com uma medicação um pouco mais a longo prazo, ok? Não esqueça, pessoal, conheça a nossa página lá no Instagram. É muito interessante, muito legal, o pessoal gosta muito. É dr.fernando_lemos. Não esqueça de compartilhar. Clica aqui em descompartilhar. Pode ser que algum amigo, algum familiar esteja precisando desta grande orientação. E se você não deu um like, dê um like agora. E eu te espero num próximo vídeo. Abraço a todos e fique com Deus.